Bom dia. Que a paz de Cristo esteja em nossas casas. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Evangelho de hoje é tirado de Mateus, capítulo 14, dos versículos 1 ao 12. Naquele tempo, a fama de Jesus chegou aos ouvidos do governador Herodes. Ele disse a seus servidores: É João Batista que ressuscitou dos mortos, e por isso os poderes miraculosos atuam nele. De fato, Herodes tinha mandado prender João, amarrá-lo e colocá-lo na prisão por causa de Herodíades, a mulher de seu irmão Filipe. Pois João tinha dito a Herodes: Não te é permitido tê-la como esposa. Herodes queria matar João, mas tinha medo do povo, que o considerava como profeta. Por ocasião do aniversário de Herodes, a filha de Herodíades dançou diante de todos, e agradou tanto a Herodes que ele prometeu com juramento dar a ela tudo o que pedisse. Instigada pela mãe, ela disse: Dá-me aqui, num prato, a cabeça de João Batista. O rei ficou triste, mas, por causa do juramento diante dos convidados, ordenou que atendessem o pedido dela. E mandou cortar a cabeça de João no cárcere. Depois, a cabeça foi trazida num prato, entregue à moça, e esta a levou para sua mãe. Os discípulos de João foram buscar o corpo e o enterraram. Depois foram contar tudo a Jesus. Reflexão. Ao ouvir falar de Jesus, o rei Herodes exclama: É João Batista, ele ressuscitou dos mortos. Mateus capítulo 14, versículo 2. Aqui, o Evangelho abre parênteses para relatar-nos as circunstâncias da morte de João. De fato, foi o rei que deu a ordem para degolar o Batista, que ele mantinha encarcerado. Mas, apesar do ressentimento que experimentava contra João, que o repreendia por viver ilicitamente com a mulher do seu irmão, Herodes chegou a mandar cortar a cabeça de João, não por uma decisão livre, mas preso por um juramento irrefletido que ele fez à filha da rainha, depois de vê-la dançar. Na hora, ele sentia-se obrigado a cumprir o juramento para não ficar mal diante de seus convidados, em cuja presença ele se tinha comprometido. Em seguida, entretanto, a sua consciência começou a acusá-lo e conservava João vivo e presente em sua memória. Tão vivo que as notícias acerca de Jesus o levaram imediatamente a pensar em João. Um João ressuscitado corporalmente e não somente um João executado que o perseguia interiormente. Herodes serve para restringir-nos quando somos tentados a violar a nossa consciência. Quando agimos assim, a memória de nossa maldade nos assombra
e faz-nos sofrer as dores agudas de remorso. Mas e quanto a nós? Será que temos tido atitudes que nos causam arrependimento? Temos remorso? Ou será que nem culpa sentimos mais? Reflita. Tenha um ótimo e abençoado dia.